Salve, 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 rapaziada! Estamos chegando aí com mais uma livezinha de Folgaz. Muito obrigado a todos aí que já estão ligados. Nosso muito obrigado mesmo. Vamos embora. Simbora. É a livezinha dos mutantes. Portas malucas! Essas portinhas são uma belezura, hein? Ah, tá bacana aqui o som. Deixa eu ver. Já foi. Vamos embora. Depois a gente vê aqui essa questão. E bora lá. Vai deixando o like aí, compartilhando, comentando, ativando as notificações aí nas nossas redes sociais. Beleza? Bora, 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 bora. Vou arriscar nessa. Vai! Deu errado, deu certo! Deu certo, e essa? Deu certo, vai, vai. Corre, corre. Vou nessa, arriscar também. Também deu certo, vamos chegar em primeiro. Vou nessa. Não for nessa, já era. Eita, deu errado, deu errado. Foi essa, foi não, foi não. Ai, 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 foi essa não. Foi a do canto, foi a de lá, de lá. Eita, fiquei pra trás. Ai, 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 ai. Tava indo tão bem, velho. Ai, ai, bora, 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 bora. Sai do meio, vou ficar pra trás. Ficar pra trás. Ficar na banheira. É, é. Bora, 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 bora. Corre, corre, corre. Corre, corre, corre. Vai, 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 vai. Aê, classificado. Essa eu nunca chego, cara. Essa eu nunca me classifico, velho. Mas foi boa, foi boa, foi boa. Vamos embora, deixando o like aí, tá, gente? Deixando o like, deixa o like para ativar as notificações aí na nossa página, beleza? Vou mais uma, descontração, descontração e alegria para a nossa alegria. Cadê, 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 cadê? Muito bom som, hein? Vamos lá, vamos mais uma. Vamos... Eita, essa é boa, essa é boa. Eu gosto dessa aí, eu gosto, eu gosto. Da memória, da memória. Deixa eu só desligar aqui. E aí, aí. Começar a aparecer melancia, uva. Melancia e uva, vamos se ligar no jogo. Eita, perdi um bocado aqui. Melancia e uva. Melancia e uva. Lance uva aí. Não, me empurra não. Qual foi uva? Uva? Ah, tava aqui. Agora aqui é melhor de olhar. Melancia laranja. Vamos lá, melancia laranja. Melancia laranja. Laranja na frente, melancia. E aí, laranja, laranja aqui. Eita, eita, eita. Fiquei em cima. Ai, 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 não, não, não empurra não, não empurra não. Não me empurra não. Deixa eu ver aqui, aqui, vou ficar por aqui. Manga, uva e melancia. Manga, uva. Laranja aqui atrás. Uva onde eu estou. Uva onde eu estou, melancia ali. Laranja. Laranja aqui atrás. É?
Se não for, vou. É! Foi um monte pro Beleléu. E aí? Galera que tá compartilhando aí, sejam todos bem-vindos. Classificado. Tá melhorzinho, hein? Pelo menos foi classificado. Esse salto do circo aí. Isso é muito ruim. Começar logo por aqui. Ih, rapaz. Já começou. Começou, pula-pula. Cadê? Cadê? Não vai vir, não, é? Oxi, rapá, ih, feio. Veio outro, não foi? Não vai vir mais, não é? Ah, eu tô muito ruim, hein? Esse aqui eu vou perder, com certeza. Ah, até aqui, é. Ai, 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 não, não. Vem, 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 vem. Até aqui, velho. Derruba, não. Ai. Perdi pra esse cara. Ai, vai, vai. Trinta, 34, velho. Pelo menos um. 32. Empatou ali com o outro. Subiu o outro. Fez um agora. Nossa senhora. Ah, todo mundo foi naquele. 35, 48, velho. Vai, vai, vai. Não, não veio nada, não veio nada. Ah, perdi pra ele. 51, vamos perder, vamos perder. Perdido. Ai, não! Não, não, não! Eliminado, sabia disso, que ia dar nisso. Eita, o bloco da salvação. Esse é ruim. Ah, não, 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 deixa eu sair. Bora, lobinho. Vamos lá, lobinho. Ah, gangorra é massa, gangorra, eu gosto. Passei só uma vez na gangorra, mas mesmo assim é massa. Não tenho sorte para passar na gangorra.
Bora, bora, bora. Vamos lá, vamos lá. Ai. Vai. Eita, eita. A bronca. A bronca. Pular no azul ali já era. Deixa a galera pular logo, botar pra baixo. Isso. Deixa a galera botar o bonde pra andar. E vamos embora. Tô perdendo tempo, hein? Sei que eu tô perdendo tempo. E tempo é dinheiro. Vai, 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 vai. Não deu tempo não aqui não. Vai todo mundo por lá. Eita. Bora, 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 bora. Isso, pula, pula, pula. Pula, pula, pipoquinha. Ai não, ai não, ai não. Isso, quase que eu caio. E aí, bora, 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 bora. Bora, bora, bora. Isso. Ai, ai, corre, corre, corre. Não. Fui pro Beleléu. Corre, corre, corre. Vai, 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 vai. Corre, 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 gangorra. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Aê, aê. Bora, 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 levanta. Ah, velho, vou perder, vou perder. Ai, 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 ai. Pra lá, pra lá. Ai! Isso. Bora, bora. Classificado por um milagre. Primeira vez classificado aqui. Vamos ver a galera aí que tá jogando ainda. Cadê, cadê? Lá vem, lá vem, lá vem, lá vem. Eita, lá vem, lá vai. Vai, oi, oi, boa. Apela prato. Apela prato, beleza. Fala, parceiro. É isso mesmo, Apela Prato, seu nome. Eita, o pega-pega. Apela Pato. E aí, Apela Pato, fala de onde, cara? Como chegou aí na live? Se já é inscrito, inscreva-se e ativa as notificações. Vamos embora, vamos embora. Ai, ai. Ai, ai, não me pega não, não me pega não, hein. Não venha não, não venha não. Não me pega não, não me pega não. Não me pega não, hein. Ai, me pegou, velho. Como é que eu pego? É aqui, né? É aqui, né? É aqui, é aqui. Cadê, cadê, cadê? Ai, não, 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 na lava não, sai daí! Peguei, peguei, aê, garoto! Aê, garoto, aê! Aê, garoto, aê! Vamos embora! Vou ficar só por aqui, hein? Vou ficar só por aqui de boa. Ai, pegou, me pegou, como foi que ele pegou, hein? Ah, velho, deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui, como é que pegou, como é que pegou, verdinho. Ah, correu pra lá, foi, foi, foi. Peguei. Pegou, pegou. Pegou, foi. Tô com o rabo, é uma brincadeirinha do caramba. Pra pegar o rabo do outro, velho. Ai, pegou, velho. Pegou, pegou. Tome. Peguei, tomei de volta. Resenha do caramba, toma queda. Vai, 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 vai. Pula, ai, pegou não, pegou não, pegou não. Já tá comigo.
O Rabinho ainda tá comigo. Rabinho! Classificado! Rio Grande do Norte, a galera do Rio Grande do Norte tá ligada aí na live. Deixa o like aí, inscreve-se no canal e ativa as notificações. Muito obrigado. Apela Pato 999, seja bem-vindo aí, meu rei. Muito obrigado. Livezinha de Fall Guys, é um novo jogo aí, um novo game. Muito divertido, um game de... pra descontrair, né? Como é o nome do game? É Fall Guys. Gincana, né? Esse aí é muito apelão, esse aqui. Esse aqui é muito difícil. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Tá deixando o like aí, deixa o like, deixa o like, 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 like. Compartilha e ativa as notificações das páginas aí. Lá vem, lá vem, lá vem. Deixa ver quem vai vir ali. Eita, eita. Ai, lá vem, lá vem. Como foi que você chegou no canal, hein, Apela Pato? Você joga esse joguinho também? Manda um feedback aí, parceiro. Ei, aqui é difícil demais de passar, hein? Se você cair, já era. Ai, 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 ai. Aí tem muito, cara. Tem muito, cara. E a galera ali dá o voo, hein? Dá o voo. É uma estratégia, hein? Dá o voo, dá o voo. Dá o voozão. Ficar pelo meio, não sei se é uma boa ideia, mas às vezes vem pra todo lado, hein? Ai. Daqui a pouco o negócio vai ficar mais ligeiro, hein? E aí, e aí? Ai, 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 ai. Eu caí aqui, velho. Cair não é uma boa ideia, não, hein? Cair não é uma boa, não, hein? Cair não é uma boa, não. Eita, quase que eu não passava dessa, hein? Cair não é uma boa, não, hein? Ai, quase que eu caí lá fora. E aí, e aí? Vai, levanta, levanta, levanta! Não! Eliminado, cara. Tava 18 segundos. Eliminado dos 18. Vou sair, vou sair. Aqui, sair do... Recomeçar. Bora, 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 bora. Vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, muito obrigado aí. Falou, Apela Pato. Apela Pato 999. E aí, qual game, qual jogo você joga? Qual game você joga aí, parceiro? Estamos aí em live simultânea. Face e aqui. Face e YouTube. Facebook e YouTube. Live simultânea de Fall Guys. Salve-se quem puder. Mais uma, mais uma. Essa eu já venci também. Essa eu já venci. E aí, FFPE. Gordo e FFPE. Tamo junto. Seja bem-vindo na live aí. Deixa o like. E é nóis, Apela Pato. Esse Free Fire é... Minecraft. Ah, quase pela primeira vez que eu passava. Esse Free Fire é Minecraft, não entendi, e aí? Minecraft iremos jogar aqui em breve, hein? Em breve vamos trazer live de Minecraft aqui também. Minecraft GTA V. Talvez de... Como é o nome daquele? É... Fortnite, mas aí... Tem que ter muito tempo pra estar jogando, eu não tenho tanto tempo assim, né? Tá ligado? Bora, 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 bora. Bora, bora, bora. Eita, pelo cantinho é o jeito. É o jeito, tá eliminado. Não deu. Esse jogo aí... Não, esse jogo aqui é Fall Guys, parceiro. Minecraft é outro jogo e você não entende o jogo, não. Qual jogo você joga? Esse jogo aqui é... Fall Guys.
E aí, gato Mia? Tá ligado. É, vamos formar uma line aí, né? Emuladores, e aí? Quem é que joga emulador? Quem é emulador aí? Formar uma line de emulador. Galera que for de Itambé, Pedras de Fogo, Paraíba e Pernambuco. Pode chegar pra cá. Vamos conversar. Pode mandar um vídeo aí jogando emulador. No meu WhatsApp aí, 81 24 20 35. Manda aí, parceiro. Temos já aí um emulador oficial aí. JPS, bicho joga, hein? Isso se garante. Dá um pulinho aqui, outro ali, e aí vai. E agora vai. Agora nós vai. E é isso. Ai não, né? Ai não! Ai, caiu. Ah, então vamos por aqui. É o jeito. Olha o tiro, quer ver se saiu um aqui? Te falei? Ai, me pegou, hein? Me pegou, parceiro. Aí aqui é pau, hein? Pular no momento certo. Também. Também. E lá vamos nós. Lá vamos nós. Pula, pula, pipoquinha. Ai, levou na cabeça uma bolada. E lá vamos nós. Ah, vamos nós, vamos nós, vamos nós. Ai, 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 deixa não, deixa não. Classificado. Já falta muito ainda pra terminar? Não, terminou. Foi bem no tempo. Quem for emulador que se garantir aí, manda um. Manda um videozinho aí no meu WhatsApp. 8124 82 2035. Pernambuco, DDD. Interessante só quem for jogador de Pedras de Fogo e Itambé. 8124 2035. 8124 2035. Emulador aí. Encosta pra cá. Passei pela primeira vez, passei por cima. Vai, vai, vai. Bora, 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 bora. Bora, bora, bora. Bora, bora, bora. Bora, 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 bora. Bora, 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 bora. Vai, vai. Ai, fiquei pra trás. Aí não valeu não. Aí não valeu não, velho. Bagunçaram aqui o negócio, velho. Bagunçaram. Bagunçaram o negócio aqui, pô. Puxa. Bagunça do caramba. Opa aí, opa aí, opa aí. Vai, vai, vai. Classificado. Falta quanto tempo ainda? Eita, resenha. Chefe do round. Quase na hora, meu chapa. Quase na hora, hein. Pera. Bora, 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 bora.
Bora, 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 bora. Oxê, oxê. Não, é aí não, é isso. Isso, bora, bora, bora. Bora, meu filho, bora, empurra. Empurra, empurra, não, não, segura não, empurrar. Vai, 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 empurra. Ah, empurra, força, força. Oxê, vamos perder, eu não acredito não. Caramba, time meio fraco, hein. Bora, bora, bora. Vai, vai. Acredito não, vai cair, vai cair. Aê, aê. Vai, vai, vai. Vai, leva. Sacode, sacode. Aí não, né, velho. Pro lado de cá não. Eliminado. Eliminado. Fim do round. KKKKKK. E aí, a Pela Pato. Você é de Natal? Você é de onde, a Pela Pato? Sair dali, velho. Bloco da salvação. É a hora agora não. Vamos sair, vamos sair, vamos sair daqui, vamos sair. Saiu? Saiu não? Agora, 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 agora. Bora sair, saiu. Quando começar? Ok. E lá vamos nós, novamente, mais uma vez. Confirmar. Vamos lá, vamos lá. Simbora. Acertamos uma. Ai, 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 ai. Bora, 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 bora. Vai, vai! Corre! Classificado. É a live dos mutantes. 39. Essa é muito ruim. Essa é muito ruim dos ovos.
Ovos mexidos, coloca o máximo possível de ovos. Olha onde eu tô. Vem, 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 vem. Pelo menos um eu vou colocar. Aê, caiu lá um. Peguei. Caiu lá. Bora, bora, bora. Sai, sai daí. Vai. Mais. É uma garra, garra do caramba. 11, 21, 10 e vamos perder, cara. Não vai ter jeito. Cacete. Perdido, perdido, perdido. Tem jeitão. Falou, Rajão de Souza. Quando o Adson fazia as lives de Free Fire era melhor. Falou. Depois eu volto aí uma parceria com o Atos. O negócio agora tá brabo, hein? O negócio aí tá brabo. Atos é bom, Atos é desenrolado. O cara é bom. Clube do Salto. Eita. Isso é difícil, hein? Deixa eu olhar como é que vai ser essa aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver como é o sistema. Esse aqui eu nunca fui, não. Eu não tô jogando, não. Eu tô só telando aqui, né? Empurrando outro, esse foi pro Beleléu. Massa, massa, esse daqui, massa. Gamarra, Rio Grande do Norte. Cidade eu nunca vi, não. Primeira vez. Fala, Região de Souza. Adson está... Adson é o jogador da Smart Gaga. Tem um boy aqui também que é emulador e joga do Smart Gaga, viados. Avisados aí, ô Rejane Souza. Parapã. Sai daí, meu crescido, não vem pra quem. Bora, bora, bora. Eita. Ei, deu pra pular. Deu pra pular aqui.
Vai, pulou. Vai, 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 pula. Aí não, né? Aí não, né? Aí não, brother. Aí não, brother. Aí. Aí, aí. Vai, baixa. Baixa pra mim. Aqui, aqui, ó. E lá vamos nós! Vencemos, não foi? Ai, sim. Ainda tem jogador. Tem jogador ainda. Ó o buraco. Caramba, ó o buraco, ó o buraco. Ó a lava, ó a lava, ó o buraco. Eita! Fim do round. Vamos embora pra outro. Vai deixando o like aí, deixando o like. Vamos embora. Ativa aí as notificações do nosso canal. 41, na outra eu fiquei em 49. Deixa eu voltar. São 59 jogadores. Eu mais 59. Essa é a gincana Full Gas. Novo game aí da Steam. Brincando aí, se divertindo, passar o tempo. Acho que amanhã eu vou jogar Mario Bros. Não caia, não caia. O negócio aqui é não cair. Não cair de jeito algum, de forma alguma. Não cair de forma alguma. Ai, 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 ui, ui. Ai, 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 ui, ui. Ai, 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 ui, ui. Quase que eu caía, velho. E aí? Vamos embora, vamos embora. E bora. Só bora, hein. Não, não, não. Não acredito, não. Tava quase lá, parceiro. Tava quase lá. Isso é muito difícil, aquela linha. Deixa a galera aí, depois eu vou. A galera levar logo o primeiro tapetão. Pronto, vamos embora agora. Agora eu vou lisinho. Ai, foi o quê? Ai, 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 mas foi bom, foi bom. Me jogou pra lá. Joga pra lá de volta, meu filho. Ai, não, né? Ai, isso. Aê. Infelizmente eu vim na lapada. Vai, vai, aí vai, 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 gosto de ir por aqui.
Aí não, velho. O bom é quando você volta do lobby já cai aqui, ó. Já cai aqui. Aí, levanta, levanta, levanta. Ah, caramba, Camila Vitória, oi! Oi! Ai, bora, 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 Camila Vitória. Não, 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 não. Bora, bora, levanta, levanta. Corre, corre. Ah, caraca, velho, ia cair lá. Não, não. Não, não. Vai, não dá tempo, velho. O problema é que não dá tempo. Agora dá. Agora dá. Ah, cara. Não, não, não. Vai, levanta, levanta, levanta. Levanta, pula. Vai. Dá tempo, dá tempo. Aê, passou, mas não vai dar o tempo de chegar lá. Quer ver? Quer ver? Deu! Classificado por um milagre. E aí, Camila Vitória tá aqui no Face. Valeu, valeu, valeu. Seja bem-vinda aí, Camila. Compartilha a live, viu, Camila? Compartilhe e deixa aí o like. Deixa aí as reações. Quem tiver estrelinha, fideliza aí nas estrelinhas via Facebook. Muito obrigado aí. Vai compartilhando, vai deixando o like e as reações. Camila Vitória, oi. Boa tarde. Continuar aqui. Ficamos aí em 43, foi? 43. 43 classificados. A galera do Facebook. Obrigado aí. Vai seguindo aí as nossas redes sociais, arroba PBPEGame, arroba PBPEGame. Ok. Ok, Camila Vitória, arroba PBPEGame, arroba PBPEGame. Instagram, Facebook, YouTube. Buiá. Várias redes sociais aí. PBPEGame. Bora, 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 só bora, só bora, hein? Só bora, acelera, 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 vai, uá, pulei na hora errada, velho, vai, pula agora, agora deu certo, mais ou menos de menos, vai, temos que passar aqui, hein? Temos que passar agora. Vai, levanta, levanta, levanta. Levanta, homem. Aí. Aqui. Aê! Conseguimos classificar. Estamos em live em simultânea, Facebook e YouTube. Nossa, muito obrigado a todo mundo aí. Quem tá pelo Face aí, o link tá na descrição da página. Entra aí, inscreva-se e ativa as notificações, ativa o sininho. Pelo Facebook, só deixar o like aí, ativar as notificações na página também. Falou e é nóis. Combinação perfeita. Memoriza os ícones pisos quando o ícone tal aparecer na tela e tal. Eu gosto desse aqui, eu gosto. Não é simples assim, não é tão fácil. Logo eu que fiquei aqui. Ó, manga. Manga, banana. Mangue, banana. Mangue, banana. Mangue, banana. Eita, quase que eu caía. Mangue, banana. Mangue, banana. Banana. Cadê? É aqui mesmo? É, acertei. Vai. Uva, melancia, banana, melancia, manga, melancia, laranja, melancia, banana, melancia, banana, melancia e laranja ali. Opa! Vamos ficar por aqui. Aí. Bora lá. Uva. Melancia, laranja, uva, melancia, laranja, manga ali, uva, laranja, e melancia, uva, laranja, melancia. E aí, uva? É aqui? É aqui? Eita, o outro também era. O outro também era, a briga, a briga.
Agarra, agarra. Classificado! Fala, Josi Neto. Eu gostava quando era Clé-Clé. Porque ele fazia eventos de X1 e 4v4. Beleza. José Neto. Mas vai ter José Neto, beleza? Vamos voltar aí com os eventos. 4v4x1. Vamos ver se agora a gente consegue, né? Vai, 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 vai. Vai. Isso. Isso, força, força. Força, molecada. Força, molecada. Vai, molecada. Vai, vai, vai. Força, força. Força. Não tô fazendo nada. Não tô fazendo nada praticamente, bicho. Vai, vai, vai. Aê. Pula, pula, pula. Vai, vai, vai. Vai, vai, força. Isso, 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 isso. Vai, vai. Vai, vai. Força. Empurra. Empurra, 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 empurra. Bora, bora, bora. Bora, isso. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Empurra, empurra, empurra. Empurra, empurra. Aê, vamos chegar. Chegamos, vencemos. Classificado. Quem vai ser o segundo? Eita, eita, eita. A luta ainda. Eita. Os boy aqui estão apanhando, hein. Eita. Eita. Eita, eita. Não terminou hoje não. 59 a 81. Eita, terminou, terminou. O Azul chegou em segundo. Fim do round. Cinquenta minutos. Tá liso. Apareceu só nos primeiros 10 minutos uma mensagem, depois passou. E aí? Essa é difícil, hein? Eita. Ai, ai não, cara. Oxê. Isso é muito ruim. Vamos só pela beirada. Ah, velho. Ah, caí. O que eu queria passar aqui. Ah, velho. Fui pro lobby. Passou do nível...
Perder pelo tempo. Já tem gente aqui atrás. A galera vai caindo aqui e vai voltando. Bora. Bora, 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 bora que bora. Bora de verdade agora. Bora de verdade. Não adianta correria. Ai, deixa de correria. Peguei errado, hein? Pegou errada. Vamos pro lobby, todo mundo junto, todo mundo junto. Aí, ó. Fui pro lobby. Bora, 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 bora. Eita, queda do caramba. A quedinha, olha o gritinho. As gangorras no céu. Ainda falta muito, ainda falta muito. Falta duas. Eita, quase que eu não chegar. Ainda levei uma queda. Levei uma quedinha de quebra. Bora, correndo. Correndo, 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 só bora. Vai vencer ainda? Classificado. Por um milagre. Ainda tem gente ainda jogando. Ainda tem... É... E olha que eu demorei, hein? Arrentado. Ah, esse daí é bocado, hein? Vamos ver se eu seguro agora. Que sorte! Agora não tive a mesma sorte. Que milagre! Que milagre, meu senhor! Que milagre! Que milagre, meu senhor! Que milagre, meu senhor! Que milagre, meu senhor! Ah, outro milagre! Pula! Pula, não! Caraca! Vamos mais uma vez para Portas Malucas.
Estou na segunda fila. Cara, eu não. Bicho, eu não tenho condições de pagar ninguém não, velho. A gente tem uma parceria aí, na medida do possível a gente ajudar os boys aí. Complicado, eu vivo de patrocínio, tá ligado, Antônio Silva? E é muito difícil, velho. Por isso que tem uma fila de imensa aí de jogador aí com força. Eu não tô pagando nada JPS não, hein? Do JS. Tá ligado? Campeonato um por cima do outro e bancar todos os campeonatos é complicado. Tivemos um investimento grande aí nas camisas, no fardamento. Tivemos um investimento também na divulgação. Os caras ficaram famosos, pô. Aí depois da fama, tchau. Tchau pro Beleléu. Fiquei meio desgostoso que os gatos pegou os boys e estruparam os boys. Os gatos fizeram o churrasquinho da NGC, infelizmente, pô. E a NGC era pra ter marcado um outro 4v4 com os gados aí agora em agosto, mas sei que fizeram que não marcaram não. Os gado é bom, os gado é considerado, hein? Se pá bula não os gado não, os gado vai lá e joga. Dou valor assim. Dizer que é bom e perder aí é pau, né? É por isso que em game nenhum eu sou bom, velho. Sou amador mesmo. Joga esses games aí, ó. Jogo da cobrinha, warmate.io, esse foi o gás. Mas se pra bular dizer que sou o melhor, tô enganando a mim mesmo. E o cara com pabulagem não chega em lugar nenhum não. Não sai do canto nunca. Nunca vai jogar em uma line boa. É, famosa, assim, de nome, né? De renome nacional. O cara tem que ser humildade, velho. Bora, portão, abre! Que a galera vê o nome PBPE é grande, né? Mas a gente não tem condições financeiras não, pô. A gente tem muita mídia, a gente é famoso, velho. Reconhecido nacionalmente. A gente, agora a gente bancar time e tal. Complicado, hein? Para, para. E
E o PBPE que eu falo não é o PBPE Game, é o PBPE Notícias. Tá ligado, Antônio Silva? Antônio Silva falou aí, foi embora. Ah, tô não. Tô não aqui não, na outra tela. Tô telando aqui, meu Deus. Bora lá. Vamos pro 12, né? Agora que tá no 11 ainda. Pro 12, pro 12, pro 12. Daqui a pouco tem um emulador. PJS! Transmissão simultânea via Buia e YouTube PVP Game. Só cola lá, só se liga lá, hein? Mais uma vez pra gangorra. Bora lá. Vai, vai, vai. Corre, corre! Ai, ai, ai! Corre, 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 corre! Conseguimos chegar lá? Foi! Bora, bora, amarelinho ali, amarelinho, amarelinho, hein! Pega o amarelinho, pega o azul, pega o azul! Pega o amarelo de novo, pega o amarelo, amarelo, amarelo! Ai, dá não, dá não! Ih, rapá, ih, rapá! Vai pegar, vai pegar! Pega o amarelinho! Foi! Foi, corre, corre, corre! Corre, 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 corre. Isso. Bora, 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 bora. Eu acho que primeiro de tudo tem que ter uma comunicação, né, gente? Se comunicação ninguém vai pra canto nenhum não, hein? Ai, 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 bora. Volta, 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 volta. Agora vai, agora vai. Ai, não, ai, não. Bora, bora, bora aí. Aqui, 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 vai, vai, vai. Por um milagre classificado. Rapaz, esse negócio aí, velho, pra tá pra lá e pra cá, não tem futuro não, pô. Vou montar uma line do PBP Game, pô. Quem quiser se habilitar aí, velho. Eu acho que tem que ter diálogo, pô. A galera nova aí, muito cabeça dura, é pau.
Porque se o moleque for assim, pô, vão perder muita oportunidade de se tornar um grande jogador, pô. Tem que ter humildade e pensar, pô. E ver como é que pode fazer, tá ligado? Valeu, Zé Neto, por acompanhar sempre aí as nossas lives aí, pô, e nosso canal aí. Muito obrigado mesmo aí. Eu acho que ninguém é melhor do que ninguém, né? Cada um tem o seu jeito de jogar, seu jeito de falar, de fazer as lives e tal, tá ligado? Bora, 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 bora. Perdi tempo aqui. Vacilei. Fala, PJS God. É, tu mesmo, PJ? Tá com a chavezinha de mecânico aí, né? Técnico, salve, salve, PJ. Ítalo Jones, volta, Cleveson. Bora, bora, bora recomeçar. Daqui a pouco chega aí, PJ. Daqui a pouco não, né? Falta. Aqui há 30 minutos. Tá de boa. É o lobo voador. É a resenha do cara ver esses jogos. A galera tá brotando aí. Daqui a pouco tem ele. PJS Gold! É tu mesmo, PJ? Esse é o teu canal, hein? Até que se inscrever aí no teu canal, pô. Tua conta aí, sei lá. Salve pra PJS. Bora, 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 só bora, só bora, só bora. Vai, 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 vai. Eita, eita, oxe, não passou não. Eita, eita, mas eita, mas olha só, olha só. Ai, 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 levaram foi tudo. Levaram foi tudo, olha só, olha só. Oxe, aqui não, velho. Vai, sobe. É gordinho demais, hein? Esse bonde, esse lobinho aí tá parecendo eu na vida real. Ruim de correr. Vai, ai, ai, sai, aí, sai, no meio. Vai divulgar. Ah, tô ligado, PJ. Tranquilo, parceiro. Divulgou ainda não, tamo junto aí. Ai! Bora, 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 bora. PJ aí, grande emulador. Isso. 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 Não, não. Muito errado isso. Vai, vai, levanta e dá a volta por cima. Aí não, aí não, aí não. Ai. Ai, ai. Não, não. Eita, caramba. É a resenha do caramba esse jogo, hein? Esse jogo é uma comédia, velho. Eita, levou 3, levou 3. Ah, velho, pulou no lugar errado, na hora errada. Aí vai, levanta, gordinho, pula, pula. Aê, passou, vamos ver se vai dar pra chegar. Muito tempo e chegou, classificado. Fala, NGC, manda um salve aí pra tia, ela assiste muito você, chama de.
Ah, fala! Hatsu, Hatsu é o brabo, hein? O moleque aí é grande jogador, hein, Hatsu? Depois, se tu quiser, a gente faz parceria aí, pô. Vixe, deixa eu ver aquele negócio aí, pô. Eita, cara, me errei aqui. Manda um salve aí pra tia. Poxa, a sua tia, gente boa, viu? Assiste muita gente. Paula. É Paula, um abraço pra Paula. Valeu, Paula. Sobrenome Tejano. Um abraço, Paula. Ei, tô fora de hora, tô fora de hora. Tô entrando na live do. Tô entrando na live de Free Fire, pô. Esse é o horário de Free Fire, pô. A galera do Free Fire aí, ó. Fidelizando aí. Esse NGS é 4Kzinha, 4Kzinha aí. Futebol, nunca gostei de futebol. 4Kzinho, 4Kzinho. KKKKK. Beleza, Adson, valeu aí. Bora, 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 bora. Pula, vai lá. Eita, aqui não, cara. É pra cá. Que loucura, hein? Aê, vamos buscar mais, vamos buscar mais. Xi Maria, bebê. Vamos botar pra lá, vamos botar pra lá, vamos botar pra lá. Sai daí. Eita, briga do caramba. Isso, bota pra cá, bota pra lá, bota pra lá. Vai, vai, vai. Vai, vai, vai. Bora, time, bora, time. Aê. Aê, timão. Vai, vai, vai. Vai, pula. Ai, não, velho. Pula pra lá, tira daí, tira daí. Tira daí, tira daí. Tira daí, tira daí. Aê, timão. É Corinthians não, é palmeirense, hein? Aê, timão. Vai! Aê, timão. Isso, volta pra lá. Não, não. Volta pra lá. Volta pra lá. Não, não, não. Os caras tiraram uma da gente, foi. Então bota de volta. Não, não. Tem só duas lá. Ah, velho, tá de sacanagem. Tá de sacanagem. Cadê, cadê, cadê? Isso. Vai, vai, vai. Isso, vai, vai, vai. Saca, levanta. Isso. Bora, bora. Levanta. É eliminado. Bebeu água. E a treta continua aí. A galera do Free Fire. Tamo junto, parceiro. Tamo junto. Isso é besteira aí, pô. Relaxa aí, pô. Isso é bronca safada. A escalada, a pior que tem. Prenderam um. Oh, coisa boa. Ruim se fosse o coveiro. Um favor que os homens fez aí pra família aí do indivíduo. Simbora. Vai, vai, o X dos emuladores, pô. Ei, ô, Atsu. E o X1 lá com o Breno, pô. O magrelo lá se garante, hein. Emulador, isso é emulador, vi, PJ. Aquele bicho lá, PJ, que eu mandei o WhatsApp dele pra tu. Um abraço para o DJ Nel Beach. É o cara, é o cara. Bora? Só bora. Arriscar nessa porta aqui. Vai! Foi!
Foi. Vamos nessa. Eita, foi não. Ah, tinha dado naquela ali, cara. Me enfiei aqui. Eita, ninguém foi nessa. Ninguém foi naquela. Deu errado, brother. E aí, ninguém foi nessa. Deu certo ali. Deu certo ali também no canto. Bora. E bora lá. Bora passar. Vamos passar. Eita, briga do cacete. Eita, todo mundo nessa porta. Eu me ferrei. Eita, caralho. Tem não. Isso tem não. Tem não, Watson. Tem Tejano pra tu. Tem Paula pra tu, Paula. Tem Paula pra tu, Watson. Solta um pingo d'água em cima da placa mãe, pô. Vai ter Free Fire hoje, Emanuel Santos. Daqui a pouco. Daqui a 12 minutos eu pego o beco aqui. Já tô entrando. Vai, buiar aí aqui no canal. Vai ter sim. Vai ter. Teretete. Já vai, segue lá a nossa página lá na Buiar. PBP Game. Entra aí na Buiar agora. Coloca lá PBPE Game. E é nóis. PJS. É, PJS Gold. Meu velho, tá. Ei, Atos, depois a gente vai conversar, hein, Atos. Vou começar o papo reto contigo aí, viu? Na moral. Depois a gente vai conversar, pô. Tá perrenando. Gosto de tudo de graça, Sats, o brabo. Ah, Maria, negócio pesado, hein? Deixa quieto. É, velho, é isso aí, ó. É. Tem que ter engajamento, pô. É isso aí. Ellison Carlos, grande compositor. Não dá pra um só segurar o fardo de todos, pô. É como eu falei aqui antes. Ninguém é melhor do que ninguém, cara. Cada um faz as coisas do seu jeito. Ah, eu me ferrei aqui, velho. Cabeça dura. Vai! Pulou! Eita caramba! Caiu de costa! Eita, amarelinha! É o pinto! É o pato misturado com pinto! FF com o único compromissado é responsável que restou. Tô ligado. É mesmo, ela. Sei, Thiago. Ah, tô ligado. Ah, lá vai atrás, pô. Atrás demais. Se ela é uma praga. Vamos embora. Faltou botar recomendado aqui para criança. Não sei se esse jogo eu vou ler a... as instruções dele, Luiz. O que é que tu acha desse joguinho aí, Ellison? Eita, aqui é como, hein? Oxê. Não receba a maldição. Ave Maria. Pra não receber, pô. Eu tô com a maldição, ó. Bota pra lá. Como é que solta essa bexiga, hein? Vai pra lá, mano. Como é que o cara manda pra lá, hein?
Toma, toma. Toma, toma, boy. Cadê tu, boy? Solta! Eita, pula! Cadê, cadê? Não tem ninguém, não é? Cadê? Eu vou pro lobby, velho. Pelo jeito. Vai, vai. Maldição. Tá maldiçando o doido ali, ó. Cadê, cadê ele? Cadê ele? Cadê ele? O cachorro quente correu, o cachorro quente. Tem um cachorro quente aqui, velho. Classificado, não sei como, mas foi. Esse joguinho tá melhor do que Free Fire. Eita miséria. Gostei, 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 gostei. Atrai muita criança, pô. Vou recomendar ele pra criança. Eu vou ler as instruções, pô. Esse joguinho não presta não, pô. Pai também joga Fire Life desse jogo. Vocês sabem aí quem é pai também joga? Vocês que jogam ou não? É um bem... É um cara que não é conhecido não, pô. Ele não tem seguidor não. Eita, agora chegou na última fase. Salve pra todo mundo aí que tá na live, tá ligado? É nóis, eu vou roubar tua frase, vi. Esse jogo tá melhor que muita gente. Tem, pior que tá. Ah, o cachorro quente aí. Toma, tu, Alice, isso aí é tua. Aquilo ali é tua, Alice. O cachorro quente, resenha do caralho. Sai daí, oxi, sai do meio, lobinho. Sai daí, eu dou um pulo em mim pra me botar pra baixo. Olha o cachorro quente correndo atrás de mim. É! Eita bexiga. Sai daí, pula. Pulou. Ai, ai. Ai. Ai, ai. Eita, eita. Quase que eu ia pro lobo agora, hein. Ai, ai, o negócio vai acelerando, hein. Aí derrubando os pangaré e vai acelerando. Eita! Esse Alice é o alto. Esse Alice é resenha. Doze, velho! Ô, cara! Tava bem na hora, hein? Vou a última aqui, vou a última. Tava pra eu vencer ali, velho. Pra ir pra ficar... Ah, mas não vou. Isso aí é complicado pra caramba. Evite os pisos e encontre o caminho secreto para chegar ao final. Vou sair aqui. Cadê, cadê, cadê? O jogo tá sucesso. Salve pra todo mundo aí. José Neto, manda um abraço aí pra minha tia, ela gosta muito de live, o nome dela é... Daide. Teu nome é Daide, é Daide. Daide Costa. Teu nome é Zé Neto. Ei, Ads, e o campeonato do Boi lá da Mangueira, deu em quem? Campeonato lá do Boi, pô, que eu não fiquei sabendo mais de nada. Ah, é Adson aí, Adson é o brabo aí.
Olha o tiro. É o Free Fire, pô. Esse jogo aqui é Free Fire, ó. Olha o tiro. A gincana do Faustão, pô. Caraca, velho. Muito massa, hein. Sinistro bagulho. Ai, a bola. Lá vem a bola. E a bola batendo a bola. Ai, Tete, se tá. Sai do meio, sai do meio. Sai do meio que eu quero me classificar. Que PJ tá chegando. PJS. Lá vem, lá vem. Eita, o outro tá fazendo ginástica. Tá no primeiro lugar ainda. Elson Carlos. Esses bonecos tem um zóio grande. Parece até um povo que conheço. É! É, Dona Maria! Muito bem, senhoras e senhores. Faltam 2 minutos. A gangorra. Vou passar da gangorra pra ir-se embora, tá? Já passei do horário, hein? Vou levar a cabra. Tanto uma aguinha pra esfriar a cabeça, pô. Tô caindo o cabelo, pô. Tá vendo, ó, careca? O povo diz que é preocupação. Caiu até a sobrancelha. Ei, Elson, vamos gravar a sobrancelha de cavão comigo, pô? Ei, na moral. Eita. Vou pra terra dos amendoim. De novo não, né? Aí moral, né? Bora. Aí moral, vai. Outro lado. Vai. Pula logo que o negócio tá caindo. Pula logo nessa gangorra. Vai, pangaré. Logo pro azulão, pangaré de ureia. Não. Não caia, não. Ah, Jerônimo. Ai. Eita, voei. Enrola na roxinha. Vai. Tarará. Bexiga de alto, velho. Vai dar tempo não. Ser eliminado. Não! Tem que ser no tempo aqui, ó. Pegar o roxinho lá. E já é. Pega o amarelo. Pega ali. Eliminado e finalizei. Vamos finalizar. Teu negócio é na cobra, pô. Valeu. Eu gosto de cobra, adoro. Fui!